Rapaziada, tá começando mais um vídeo, certo, no canal da DM House. Rapaziada, casa tá cheia, casa tá lotada de gente, lotada de menina, rapaziada. E como vocês sabem, o Luan e a Vitória já tá rolando um climão, já não é de agora, certo, minha família? E tipo assim, como vocês podem ver nos vídeos anteriores, parece que o Luan foi na casa da Vitória, não sei. Parece que alguma coisa que aconteceu, certo? E só sei que eles dois chegou agora, né, tá mó de papinho, mó de conversinha, né? E agora o que nós vamos fazer? Trancar os dois no quarto. Trancar eles no quarto, né? O Luan saiu, o Beza foi na hora da manhã, aí comprar roupa. Pra tá comprar o quê? Comprar roupa. Roupa. E cadê o Luan? Eu acho que tá lá fora, já chegou. Será que ele tá lá fora? E aí, o que nós já faz? Não, vai funcionar. Não, não fala assim, o Luan. Não, rapaziada, é que o Luan comprou roupa, parece, né? É, comprou roupa. Ele falou que ia comprar roupa, comprou pano novo. Aí, tipo, nós vamos falar assim, Luan. Chama a Vitória pro seu quarto pra ver o que ela gostou da sua roupa e tenta alguma coisa pra ver se tá rolando alguma coisa entre você. Boa, boa ideia, boa ideia. Papo reto, ele falou que não tá rolando nada. Ele fala que não tá rolando nada, mas nós sabe que tá rolando porque não é besta, né, rapaziada? É, nós vai subir lá. Pode ser qual quarto? No dele mesmo. No dele? Acho que aquele quarto. Não vai chamar ele, não? Não, depois nós chamar ele, né? Já fala que. Vamos chamar ele. Como assim? Vai chamar ele já? É, e combinar com ele pra ele dar em cima da Vitória essas coisas. Então chama lá ele, chama lá ele, chama lá ele. Cadê o Luan? Vou chamar lá o... Acabei de chegar. E aí, viado, cola aí, João. E aí, tio, fala aí, você vai ficar metendo louco, irmão? Não tá de brincadeira, não. Aqui, sim. Tá lá. Não pode divulgar aqui. Fala aqui. Senta aí. Acabei de chegar, você já chega desse jeito. Senta aí. E aí, você tem coragem de fazer um. Mandaram ajudar. Tem coragem de dar uma força pra nós? Ó. Não vai trancar você no quarto com a Vitória. Pode parar? Pode parar. Aí você sabe o que você faz, você que. Sabe, você dá um beijinho, não sei. Você fica pelado, na frente dela, já aproveita que você. Mentira, roupa, não pode. Rapaziada. Eu comprei uns kits aqui, ó. Tá estourando. E o negócio é o seguinte: então já que eles vão trancar eu com a Vitória, eu vou fingir que vou mostrar os kits pra ela. E eu vou aproveitar, né? Vamos ver o que a gente faz daí. É isso aí, então. Então é isso aí, vamos lá subir lá pra você na câmera e você pode chamar a Vitória. Nosso quarto tá arrumadinho, né? Ou tá bagunçado? Tá uma bagunça. Nossa cama fica arrumada. Aí, eu chamo ela, pra botar só pra você. Pode achar que nós chama. Rapaziada, eu vou posicionar a câmera aqui e já volto pra você. Vamos de ver que a luz aqui... Eu sei que aconteceu, queimou agorinha. É, ele vai trocar de quarto aqui rapidinho. Enquanto isso, nós troca de quarto. Nós vai pra esse aqui, ó. Esse aqui mesmo, viado, pode ser? Já era, posicionar. Já posicionamos a câmera aqui, certo? Vou lá dar um salve nela lá embaixo. Espero que ela não suspeite que é trollagem. A câmera tá bem escondidinha aqui, certo? Acho que ela não vai ver. Vamos lá dar uma salva nela. Vai lá, tá? Pô, é melhor eu dar uma salva nela, tipo, vamos lá Esse aqui da Luiz Vuitton. Vai ficar gostoso.
Mas... meu Deus. Eu gostei dessa fita, mano, que eu peguei. Nossa, ela é linda. Sabe? Meu Deus. Vou... Não, mas porra, você é palmeirense. Ah, lógico, palmeirense. Nem experimentei essa aqui. Comigo você não vai andar com a camisa do Palmeiras, não. Já sabe, né? Não, tudo com a camiseta do Corinthians e a camisa do Palmeiras. Aí eu apoio. Vou, eu nem experimentei ela, vou experimentar ela, pode pá? Só pode que preço. Vai se trocar de roupa, né? Os novinhos passam aí, os novinhos. Gente, eu já coloquei o trabalho. Ixi, tem que pegar o negócio daqui. Eu não gravo, acho que eu vou gravar até com essa camiseta. Ah, pelo amor de Deus, você não vai gravar vídeo comigo com a camiseta do Palmeiras? Hoje tu coloca uma do Corinthians. Nossa. Eu não trouxe a minha. Porra. Tá brocha. Sou um gatinho. Eu sou um gatinho. Ficou suave? Ficou muito suave, não? Mas tem que experimentar dando o nome, né? Não vou passar com essa de novo. Que bom, né? Porque eu não ia nem passar até falar, vou comer carne. Passar comigo de Palmeiras. É assim? Eu vou te transformar em corintiano, você vai ver. Ah, tá. Confio. Você vai ver, você vai ver. Eu confio no meu potencial. Mas essa camisa é muito bonitinha, vamos ver ela. Eu quero. Sabe, né? Nossa, fica muito bonitinho. Não, não vou nem tirar o selo. Tirando um ombro de. Não, vai sorrindo ela. Oxi, paguei caro, filho. Quase 200 pontos. Você vai passar com essa aí o... E a chatinho. Bermuda. De nada, eu comendo 16% de nada. Você vai embora que dia, você? Eu não sei, ela falou que eu vou passar no aniversário. Você vai passar? Não sei. Se não vai me fechar. Comigo, casado. Ai, cara, você tá me pedindo dinheiro com os meus sentimentos. Ai, meu Deus do céu. Ah, filha, você já tá querendo demais, né? Não. Lógico que não, você já tem que fazer isso. Oxe, eu não tô no quarto, não tô falando que eu falei uma coisa. Eu só posso trocar o rumo pra você ver se eu vou ficar vendo. Não, você pode fazer bermuda, mas não comigo no quarto, né? Oxe, tu vai ver sempre. Tu vai ver sempre eu pelado. Pode ou não posso colocar só pra você ver? Ah, vai, mano, coloca logo. Deixa eu ver como vai ficar. Não, mas tem que virar de costas primeiro pra tu ver, né? Tá, eu vou fechar o outro. Nossa, mas as meninas tudo relaxadas, deixa a toalha molhada em cima da cama, mano. Nossa, tá encharcada. E vai ficar como? Daí colocar já colocou? Já. Nossa, que bonitinho, Monteiro. Como ele tá lindo. Só não fala, mulher, pra eu fazer... Cortar o cabelo, né? Tá bonito, né? Filha, ficou lindo, sério. Essa bermuda tá curtinha, ficou bonitinha, gostei de vocês. É, diferente. Parece um barriguinho. Que lindo. Deixa eu tirar aqui, eu não gostei. Tô parecendo um barriguinho, eu não gostei. Tá graça. Agora pode ficar sem roupa você agora. Você coloca no seu lugar, não, eu gostei. Oxi, por que não? Aproveitar o pessoal tudo lá embaixo. É, e era pra gente estar lá embaixo também, gravando. Sim, mas eu quero mostrar minha sopa, vim mostrar minha sopa, né, pra você. Não, mas eu gostei, juro. Essa camisa é muito bonita. Que azul. Eu sou bonito. Isso aqui é meu namorado, né? Então, ó, o 369. Você vai falar assim comigo? Falou, não, da hora, você vai falar desse jeito comigo. Eu não vou falar nada, né? Pode olhar, a cobra não morde de longe, não. Não, vai falar, Eduardo. Você quer falar assim de mim, mas eu não vou falar nada. Eu gosto das atitudes também. Oxe, da minha atitude por quê? Não fiz nada. Aí, pronto, por quê? Eu não fiz nada. Você quer falar que você é meu namorado 300 e pouco e você tá fazendo o quê? Você acha que eu não vi você conversando, brigando com a novinha ontem comigo do seu lado? Que brigando? Ela tava falando um negócio pra mim, eu falei, você tá chapando, tá falando uma de merda aí, do nada ela manda mensagem. Sai, não quero. Ah, não quer ligar isso comigo? Vai ser meu bonito do jeito que tá bonito. Sai daqui.
E que eu vou ficar calando, que eu tô brincando com seus sentimentos e aqui você tava sempre isso. Você tá brincando? Lógico que não. Você tá brincando. Mas você sabe que a gente já conversou, não precisa ficar calando. Cara, eu vou estar com vergonha. Então tá, meu, vou falar o quê? Tô triste. Por que você tá aqui? Falta de chá. Mano, você tá me estressando? Eu vou te bater, vovó. Fala de graça. Tá perdendo, cara. Dá uma estrela, se a gente não tiver com a mão. Sim, se não der, dá de ver o que é. Vamos tirar foto? Eu vou me trocar, né? Porque eu tava limpando as coisas, eu me meio todinha. Vou me trocar e a gente tira. Deixa eu vou. Tá de roupa, né? Vou colocar. Não, e eu, né? Eu deixei minha roupa de novo lá na minha casa. E aí, ele vai me chamar pra passar na minha roupa aqui e minha roupa tá lá. A gente vai buscar. Amei sua roupa, você é muito estiloso. Nota 10. Quero ver se tá com a camisa do Palmeiras, né? Vou fazer você, vou te rodar pro estádio do Corinthians comigo, com a camisa do Corinthians, com o índice de estilo do Corinthians contra Palmeiras ainda. É, não tem que ser Palmeiras no meio do Corinthians. Ah, coitado. Gostou, gostou? Agora posso ficar sem essas? Posso? Não, para de ficar minha pintura. Aqui não, só lá na minha casa, não. Você? Não sei, mano. Sim. Você me lembra de tão bonito. Eu gosto. Sai, não. Não, dá um beijo. Não. Poxa, não vai ficar sabendo? Você sabe que aqui não pode. Se puder, eu vou ficar. Um beijo. Vou te dar até um beijo. O que você tá fazendo aqui? O que você tá fazendo aqui no quarto? Entrou na melhor parte. Foi no seu lugar, fia. Como assim, que melhor parte? Ela aqui, que agora, você agora, tava... Agora o que acontecer? Aconteceu o quê? Ah, agora você tá gritando louco. Tava agarrando o cara. Tava me agarrando e beijando, se ele entrou, você viu? Eu tava te beijando. Poxa, lá o Darlan, rapaz. Eu tava te beijando? Você tava agarrando o cara, eu entrei aqui, eu vi a cara. Ah, então tá bom. Tudo certo. Eu chamei ela pra mostrar minha sopa, ela veio me agarrando aqui já, mano. Mas você contou pra ela? Contar o quê? O quarto não é aqui não, velho. É, filho, eu tô... Não, mas... Não, mas... Não, mas... E aí, eu conto ou vocês contam? Contar o... Mano... Contar o quê, gente? O quê? Que eu tô apaixonado em outro? Não, não, não. Sai de perto de mim, mano. Nossa. É mentira, vida. Não, sai. É que é trollagem, é trollagem. Trollagem, parceira. Você achou mesmo que o Goiânia... Eu ia chamar você pro quarto essa hora aqui. Né? A hora de conteúdo. Vamos sair daqui campo pra fazer algo a mais. Ele tava me mostrando a sopa dele. Olha você, errado. Mas você só tava mostrando a sopa? Ah, como nós conhecemos o Luan, você acha que só era isso? Ah, fio, o Luan tá mandado por nós, o Luan que falou pra ele fazer isso. Não, tá apaixonadinho, né? Tá apaixonadinho. Rapaziada, é isso aí. Se vocês tipo os dois aí, comentam bastante aí. Ó, vamos subir o shipper dos dois. Ela não quis beber, você acredita? Isso, é. Então dá. Não. Não, já que você não quis beijar no vídeo. Já que você não quis beijar. Ninguém vai saber aqui, não, pô. Já que não quis beijar no vídeo, eu acho que um selinho pra capa. Tem que pôr a capa. Só um selinho, não. Quero 2, 3, 4. Vai. Caralho. Depois desse vídeo que você tava me falando. Quer morar? Para de fazer. Se você não quiser. Não é trollagem. Para de se fazer difícil, vai logo dar. Mas eu sou difícil. Mano, para, pra mim você fica facinho assim. Aí, rapaziada, então é isso aí, certo? Deixa o like de vocês, comenta bastante. Esse foi mais um vídeo da... Game!